Bem-vindos, espectadores! Hoje mergulhamos em um assunto urgente e intrigante: a ameaça do apocalipse da internet. Recentemente, a NASA lançou um chamado para encontrar soluções que possam evitar que o mundo fique offline por meses. Vamos explorar essa jornada pela busca de respostas e acompanhar os esforços da NASA para manter o nosso mundo interconectado. NASA identificou uma ameaça que poderia deixar o mundo offline por meses. Imagine um cenário onde a internet desaparece repentinamente, cortando a comunicação, o comércio e até mesmo o acesso a informações vitais. Os cientistas têm alertado para o impacto da tempestade solar na comunicação, conhecida como o apocalipse da internet, que está prevista para os próximos anos. A missão pioneira da Parker Solar Probe da NASA alcançou um marco significativo ao atravessar, com sucesso, o vento solar. Essa conquista tem como objetivo proteger a conectividade da internet na Terra. Pouco a pouco, nos tornamos ainda mais dependentes do uso da internet. Já imaginou como seria a nossa vida nesse apocalipse? Dr. Johnson, especialista em comunicações espaciais da NASA, explica: o apocalipse da internet é uma preocupação real e séria. Estamos enfrentando uma crescente dependência da internet para a comunicação global, infraestrutura crítica e até mesmo para a vida cotidiana. Uma interrupção prolongada teria consequências devastadoras em todos os setores. A NASA está empenhada em encontrar soluções para evitar essa catástrofe iminente. Os cientistas estão explorando várias abordagens, desde aprimorar a resiliência da infraestrutura atual até desenvolver novas tecnologias revolucionárias. Uma das soluções promissoras é a criação de uma rede de satélites de comunicação redundante. Essa rede garantiria a conectividade mesmo em caso de falhas na infraestrutura terrestre. Gostou desse conteúdo? Então se inscreva para não perder nenhum vídeo como esse. Até a próxima!